Gente, meu nome é Robéria Silva e eu falo do canal Belas Wording. Hoje eu irei falar sobre um assunto que é o dicionário da moda. A primeira palavra do dicionário é casting, que é nada mais nada menos que um teste. Nele, o seu cliente te escolhe para ver se você tem um trabalho ou não. Mood board é a segunda palavra do dicionário. E ele serve como um quadro. Lá você encontra esse quadro e vê todo o job, todo o trabalho, toda aquela vibe, entendeu? Que você tem que fazer. Terceira palavra do dicionário é call sheet. Nela você vê todas as informações do seu trabalho. Vai ter localização, vai ter horários, vai ter o cachê e você vai saber a sua marca, a marca que você vai trabalhar. Quarta palavra do dicionário se chama composite. Nela você vai ver os seus trabalhos e vai ter uma foto na frente com suas medidas e algumas outras fotos produzidas atrás. Quinta palavra do dicionário é test shirting, que a própria agência faz de graça para você. Maquiador parceiro, fotógrafo parceiro, tudo de graça para você fazer o material e entregar tudo bem feito para o cliente. E por último, Pola, ou Polaroid, como é mais conhecido. São fotos semanais que você faz durante a semana e são fotos feitas de biquínis com o seu aspecto natural, sem maquiagem. Você faz esse trabalho para mostrar para o cliente como você é realmente na vida real. E é isso, gente. Se você assistiu meu vídeo até aqui, muito obrigado. Agradeço.